Gente, eu sou Laura Brasileiro e esse é o meu canal. E tá começando agora mais um Diário da Dieta. E vocês vão ver que tá meio confuso, porque eu estava na roça, meu Diário da Dieta começou por lá, só que eu perdi o arquivo onde eu falo oi pra vocês lá na roça mesmo. Então, tô fazendo a introdução aqui em casa, vou incluir na edição. E aí, vida que segue, tá bom? Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já se inscreve no canal. E ativa a notificação para você não perder nenhum dos próximos vídeos. Aqui no canal tem vídeo toda segunda, quarta e sexta, às 19 horas. E toda segunda-feira é de lei, temos diário da dieta. Me segue lá no Instagram também, meu arroba é brasileiro.laura. E é isso, meus amores, chega de lenga-lenga e vamos pro vídeo. Marido chegou com comprinha aqui, ó. Tomate, maçã, limão, alface para fazer salada, queijo para fazer omelete ou pão low carb, minha janta. Esse aqui é suco de morango com maracujá. E esse aqui é minha janta. Ah, por que você vai jantar detox? Dei pau o fim de semana inteirinho. Bom dia, meus amores! Com esse café da manhã. Não tão bonito, mas tá bem gostoso o pãozinho. Eu deixei ele ficar um pouco mais dourado, não queimou. E esse aqui é o pão low carb, que eu estou viciada, meu Deus do céu. Esse suco aqui é um suco de maracujá com morango. Alma assim sendo feito, assando coxinha da asa com cenoura, bem temperadinho. Tempero leve, aquele da Ju Comidinha, gente. Para saborizar a cebola. E assim que tiver quase assado, eu vou colocar alecrim, manjericão e tomilho aqui dentro pra saborizar ainda mais a carne, sabe? Que prato mais lindo! Obrigada a Deus. Tomate, cereja, cenoura assadinha na air fryer junto com franguinho. E esse é o meu almoço, tudo feito na air fryer. Só o tomate que tá sem sal, sem nada. Eu vou só pingar um salzinho, pimenta e um pouquinho de azeite. Gente, vou começar a preparar meu lanche. São 5h30 da tarde e eu vou fazer um ovinho com queijo. Então, lanchinho feito com sucesso. Ovo, queijo, tomate cereja. Coloquei uns três tomatinhos aqui e vamos lanchar. Não teremos janta hoje. Tipo, eu falo não teremos, eu. Porque desde o dia que eu cheguei da fazenda, eu estou extremamente empanzinada. Hoje é quarta-feira, eu cheguei ontem de manhã. E eu tô muito cheia, eu acho que eu dei pau demais esse fim de semana. Não me orgulho disso. Eu já tomei um Luftal ali, porque eu tô com meu estômago bem alto. Tomei um Floratil pra me ajudar com a flora intestinal também. E como eu não tô com fome, eu vou aproveitar para fazer um jejum aí intermitente e ajudar também o meu intestino a trabalhar. Bom dia, gente! Boa quinta-feira! Hoje a gente bateu 21 mil inscritos. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Gente, glória a Deus pela vida de cada uma de vocês. Vocês são incríveis, são extremamente importantes para mim. E eu quero pedir, por favor, gente, compartilhem esse vídeo. Nem que seja para um grupo que vocês estejam, sabe? Compartilhem o canal. Ah, não sabe qual vídeo vocês podem compartilhar? Compartilhem o canal. É muito importante para que a nossa família continue crescendo. E se você não me segue lá no Instagram, me segue por lá, tá bom? Meu arroba é brasileiro.laura. Tô esperando vocês por lá. E tô muito feliz, muito empolgada. Olha essa cara inchada, gente. Deus do céu, a minha cara tá horrível. Me desculpem, mas é isso. Bom dia! E o meu café da manhã, como é que ele tá? Tá lindo, tá gostoso. Ovo, tipo omeletinha. Almocinho, abacaxi, banana, tomate, feijãozinho e frango. Jantinha já pronto, uma salada Caesar maravilhosa com acelga, alface e rúcula, né? Com manga, tomate e
E eu vou colocar esse frango aqui. Essa proteína a gente vai dividir em duas. Meu Deus! Vou comer um desse também, gente. Gente, boa sexta-feira, sextou, bebê. Como é que vocês estão por aí? Vocês viram que o meu café vai ser o vinho com queijo e cappuccino. Esse cappuccino é o Três Corações sem açúcar, tá? É o melhor e com menos ingredientes. Tem muito tempo que eu não tomo cappuccino. Deu vontade, então eu vou tomar. Vamos arrumar a janta? Na verdade, sextou. E a gente não tá querendo fazer janta, não. Então, como eu fiz um macarrãozinho de manhã para as crianças, eu vou esquentar para eles o macarrão e vou fazer uma tilapinha grelhada enquanto a nossa saladinha chega. E a saladinha foi essa, com ricota, frango, alface, tomate cereja, um pouquinho de batata palha. Seleta de legumes sem brócolis. Hora do almoço. Aqui tem brócolis e couve floral creme. Como é que chama? Repolho, tomate, feijão tropeiro, uma colher de sopa, picanha suína e carne de panela a 100. E esse é o almoço de hoje. Gente, bora fazer janta? E pra quem perguntou, Laura, como é que tá a sua casa? Você não mostrou tudo limpinho? Gente, eu mostrei. Ó. A pia toda limpa, eu já tinha mostrado pra vocês. Aqui de fora, tudo limpo, organizado, ó. Tô fazendo um tour aqui no Diário da Dieta, mas pra mostrar, as roupas todas guardadas, a máquina tá batendo mais roupa aqui. No cesto tem roupa, porque desde o dia que saiu o vídeo até agora, tem aquelas roupinhas ali, e aqui eu tô batendo os travesseiros. Eu acho que eu também mostrei a sala, ó. Pra quem não tá entendendo nada, gente, eu vou colocar o link aqui em cima, tá? Mas olha só, a sala também tá organizada, tá limpa pelo menos, tem alguns brinquedos jogados, mas isso aqui é porque as crianças estavam brincando. Aqui no fundo tá um pouquinho sujo porque acabou de chover, mas tava limpinho também, não tem nada jogado, brinquedo das crianças no lugar. Os tapetes que estão lavados eu dobrei aqui pra gente guardar, que eu já tava guardando algumas coisas também. E ó, organização total. Gostei demais vocês falando, Laura, mas você não mostrou tudo, gente. Eu mostrei. O quarto também eu tinha mostrado, o escritório, enfim. Então agora vamos pra janta, que aqui é o Diário da Dieta. Vamos fazer torresmo na air fryer e eu vou mostrar como que a gente faz. Eu vou aquecer a minha air fryer 5 minutinhos a 180 graus. E pra quem aqui de Uberlândia e já foi no Zenaide, sabe que lá eles servem o torresmo assim, ó. É tipo uma barrinha de cereal dobradinha. Eles não fritam em pedacinho. Então eu quero fazer desse jeito. E eu só vou temperar com sal e pimenta preta, que é a pimenta do reino. Aqui tem mais ou menos uns 10 centímetros, tá? E daí a gente consegue dobrar e encaixar uma do lado da outra dentro da air fryer pra fritar. Assim ela vai escorrer toda essa gordura, vai virar pururuca. E não vai queimar a carne, porque o que vai ficar exposto é só a pururuquinha do lado de fora, entendeu? Cuidado que a airfryer tá quente, viu, minha filha? Aí eu vou pôr 20 minutos a 195 graus. Por enquanto a gente não mexe, deixa só assim. Se entrar, provavelmente ele vai ficar borrachudo. E se encharcar de limão, que é o que a gente queria fazer, também fica borrachudo. A pururuca não frita, tá? Não vira pururuca. Então deixa pra pôr limão assim que ficar pronto. Aí você pinga nele prontinho. No disco aqui, ó, a gente vai fazer picadinho de contra filé. Tá um pouco gorduroso, então a gente vai fritar e escorrer a gordura dele. Aqui tá esquentando, vou colocar um pouco de azeite. Tá temperada, amor? Thank you.
Ó, que raiva. Esses daqui, ó, não dobraram. Carne bem cozida, não queimou e a pururuquinha foi feita. Bom dia, gente! Bom domingão! Como é que vocês estão aí, hein? Estamos indo ali tomar café da manhã. Ontem vocês viram que a jantinha foi só carne, proteína, né? Agora a gente vai ali tomar um leite com café sem açúcar, um pãozinho de queijo. Sei lá, gente, sei que a gente tá indo na padaria que a gente mais gosta. Tomar um cafezinho, são 10h20 da manhã. Ah, gente, deixa eu comentar com vocês. Vocês me perguntam, Laura, quando você tá num churrasco, alguma coisa assim, como é que você define a quantidade de alimento que você vai comer, já que você não monta prato? É o seguinte, gente, eu não defino quantidade. Eu como até ficar satisfeita e pronto. Não tem esse negócio de comer até explodir. Era antigamente isso, né? A gente ia na churrascaria, comia até precisar de bicarbonato, boldo. Hoje eu não faço mais isso. Eu como até ficar satisfeita e pronto. Eu pisquei aqui em casa, o almoço já tá todo vapor. Picadinho que o marido fez no disco, sobrou carne pra refogar. Ele vai fazer um arroz, eu pedi pra ele deixar separadinho, que eu não quero comer arroz hoje não. Torresminho, que a gente fez ontem, sobrou esses pedaços, a gente vai fazer hoje também. Almoço de domingo sempre sai tarde. São 3 horas da tarde e a gente vai almoçar. Barrinha de cereal, picadinho, salada. Vou comer um pouquinho desse feijão com bacon. Olha o arroz que o marido fez para as crianças. Vocês sempre perguntam, vou sempre mostrar. Olha a comidinha deles, que bênção e que privilégio. Olha que prato mais lindo o marido acabou de fazer. Lindo, obrigada, te amo. O que, que foi, Pimpim? Ai, que delícia, frango, ovo, acelga refogada e salada com molho Caesar. Ai, gente, obrigada, Deus. Finalizando mais um diário da dieta, e eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa semana eu vou fazer um vídeo experimentando as minhas roupas, de quando eu comecei a dieta para agora com menos 10 quilos. É o seguinte, muita gente está me perguntando como que vai funcionar o projeto Vem Comigo. Gente, esse é um projeto 100% você e Deus. Você com a sua força de vontade e Deus te fortalecendo para que você consiga o seu objetivo. O projeto Vem Comigo nada mais é do que um compromisso com você e você mesma. Você vai falar, eu quero emagrecer tantos quilos em tanto tempo. Eu quero muito que vocês me contem aqui embaixo quanto tempo vocês querem levar para perder quanto de peso. Eu, por exemplo, quero perder 6 quilos até dia 5 de dezembro. Essa é a minha meta, esse é o meu projeto, esse é o meu foco. O projeto Vem Comigo é vocês também fazerem a mesma coisa. Não vai ter grupo no WhatsApp, não vai ter grupo no Facebook. É um objetivo, um projeto seu. Cada um com seu objetivo, mas tem que ser realista, tá? De uma forma saudável e realista. Não adianta você falar que quer perder 50 quilos até dezembro, porque é impossível. Eu falo que é impossível de forma saudável. Claro que se você fizer uma bariátrica, às vezes dá. Se você tomar um remédio, também dá. Mas isso aí já é completamente descartado, porque é uma coisa que eu jamais faria. Já recebi até várias propostas de publicidade, de produtos para emagrecer, receitas milagrosas para perder barriga, métodos para emagrecer em 14 dias. Isso não existe, isso não funciona. Já deixei de ganhar dinheiro, sim, mas a minha credibilidade não tem preço. Assim, para você emagrecer 7, 8 quilos por mês com saúde, com leveza, mas métodos milagrosos esquece, tá, gente? Eu nunca vou pregar isso pra vocês, eu nunca vou aplicar isso na minha vida.
Então vamos juntas, com calma, com leveza, sem cobrança, mas com foco e determinação que vocês vão conseguir. E o mais importante desse projeto Vem Comigo é que a gente não consegue se enganar. Até eu posso enganar vocês, se eu quiser comer coisa escondida, eu posso, porque como é que faz? Não preciso mostrar, mas a gente não se engana. Não tem como. A balança mostra. As roupas mostram, o nosso corpo mostra. Então, por isso que eu criei esse projeto Vem Comigo. É de extrema responsabilidade nossa cuidar da nossa saúde, do nosso bem-estar, do nosso padrão de beleza, do que você acha bonito pra você. Você virar pra mim e falar, Laura, você tá muito magra, é porque você não sabe o quanto de gordura eu ainda tenho estocado na minha pochete, no colotezinho, o meu braço aqui, ó, esse meu tchauzinho, ó, tá vendo? Tem muito gordinho aqui que dá pra secar. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada a você que assistiu até o final. Semana que vem a gente tá aí de volta. E eu tô preparando uma semana completa, com 7 vídeos todos os dias em comemoração aos 20 mil inscritos. A gente tá quase 22, então bora compartilhar esse vídeo. Um beijo. Tchau!